E aí, moçada, beleza? Então essa foi The Moment, música que tá no disco O Sentido da Vida, do Staurus, de 1997. Primeiro vou explicar um pouquinho o porquê do nome The Moment. A gente entrou no estúdio e eu pensei, pô, vou gravar uma faixa só guitarra. Foi inspirada isso naquele guitarrista Rex Carroll, sabe, do White Cross. Porque eu já via muita gente fazendo instrumental, ou então com fundo de teclado fazer um solo de guitarra. E quando eu via aquele solo de guitarra do Rex Carroll, eu pensei, cara, que fantástico poder tentar criar uma ideia que tenha um começo, meio e fim, e só guitarra, que mostre técnica, mas que mostre fraseado, que mostre melodias ali dentro, né? Então foi um desafio para mim. Então eu comecei a fazer algumas ideias, criar algumas ideias e intercalar, né, misturar essas ideias. E tentando criar exatamente esse começo, meio e fim. Foi então que surgiu a The Moment. Eu gravei no estúdio 3 versões dessa música. E quando eu lembro de sair de casa e falar pra minha esposa, eu preciso dar um nome pra música hoje. Daí ela perguntou, e como é que surgiu essa música? Eu falei, foi um momento, foi aquele momento que aconteceu. Daí ela, então tá aí, ó, The Moment. E ficou, até hoje, né? Então essa é a historinha da música The Moment. Mas vamos então pro passo a passo dela. Ela começa com um slide aqui no gráfico, vindo pro power chord de Mi, né? Ó, Mi. Aqui eu faço power chord, no caso, 0, 2, 2. E depois, continuando o 0, 2, 2, acrescentando o 4 na terceira e o 5 na segunda. Daí agora a gente vai entrar no tapping, né? Esse tappingzinho aqui, ó, bem tranquilo. Começa com a corda solta, o Mi, né, o 0, ligando pro 7, 12, nessa abertura aqui, ó. Daí vai o tapping lá no 15. Daí só volta esse aqui, ó. Bati o 15, puxa pro 12, que puxa pro 7, que puxa pro 0 e vai começar novamente o ciclo. Muda pro 17. Mesmo ciclo, 19. Mesmo ciclo, 20. Cai pro 19, pro 17. E no 15, eu faço esse final. Bate o 15, puxa pro 12 e faz um slide. Ficando assim, né, ó. Daí volta pra ideia lá do Mizão, né? É que é só power chord, né? Agora eu faço um sweep aqui, ó. Essa frase aqui, ó, é um sweep aqui, baixo, baixo, no 12, e depois pega no 14 pra cima. Daí eu vou ligar 15, 14, 12, né? Só nesse único toque, ó. Bati o 14, agora eu não bato mais. Agora começa a palhetada a partir daqui, na segunda. 15,
13, 12. Na terceira, 14, 12, 11. Na quarta, 14, 12, 10. Na quinta, 14, 12, 10. Na sexta, 14, 12, 10. E fecha no 8. Agora, o importante daqui é a palhetada, que seria assim, ó: cima, baixo, cima, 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 e quebrou pra baixo, né? Essa palhetada que a gente vai fazer o sweep, sweep picking, né, que se chama, que eu vou aproveitar o movimento que eu tô na palhetada, né? O Yngwie Malmsteen usa muito. Então, que seria, ó, você vai fazer, esquece agora a tua mão esquerda, faz só esse exercício assim, ó, a partir da segunda corda. Cima, baixo, cima, e daí escorrega. Cima, baixo, cima, escorrega. Cima, baixo, cima, escorrega. Escorrega. Sempre escorregando, apoiando na próxima corda. Né, ó? Ó, a palhetada aqui, ó. Cima, baixo, cima, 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 baixo. Né? Ó, qual a frase? Começando aqui, tranquilo, né? Quando eu toquei essa nota, eu mudo pro captador da ponte, faço uma ligadura aqui, ó. Tava no 8, ligo pro 10, 8 e slide pro 7. E depois dou um harmônico nesse mesmo 7. Agora eu vou fazer o que eu chamo do tema da música, né? Que é aquela melodia que marca, né? Que é essa aqui. Né? Que seria o zero do misão, depois o slide, uma ligadura do zero pro dois, na quinta corda, depois, continuando na quinta corda, zero, dois, ligadura do dois pro três. Agora uma ligadura maior aqui, ó. 2, 3, 2, 0. E termina no 2. Então, ó. Tranquilo? Teminha. Agora a gente faz uma frase entre o tema. Essa frase aqui, ó, começou novamente com aquele sweep, né? Baixo, baixo. Agora eu pego lá no 19, uma abertura bem legal aqui, né? No 19, pra cima a palhetada e já liga de novo pro 12. Agora eu pego novamente o sweep e agora pro 14. Né? Treino isso aqui separado. Agora eu vou fazer um bend de meio tom, quando essa nota, e ligar pro 12. E pego o 12 na segunda. Agora, 14, 12, 11 na terceira, 14, 12, 10, 9 na quarta, ficando, foi mal? Tranquilo? Só que aqui, ó, desse 14, 12, 11 pro 14, 12, 10, 9, fazer um sweepzinho também, ó. Já vem o sweep, na realidade, aqui, ó, do 12 da segunda, 12 pro 14. Ó. Cima, cima, baixo, cima, cima, baixo, cima, baixo. Daí volta pro tema. Captador, usando o captador da ponte, né? Mesma ideia lá, né? Que a gente já fez. Até que, em vez de vir pro misão agora, eu vou fazer um slide sem tocar pro 7 da quinta corda, ficando e terminando no 7 da sexta. Agora tem um outro tapping aqui, ó. Esse tap aqui, o principal dele é só o 12 pro 0. A mão esquerda vai intercalar notas e sempre vai dar esse 12 0. Da mão esquerda serão as notas 10, sempre assim, ó, 12 0, 10, 12 0, 8, 12 0, 10, 12 0, 2, 12 0, 3, 12 0, 5, 12 0, 7. Então ficou assim.
processo. Seria novamente um 12-7, né? No tempo seria. Perfeito? Agora eu passo o captador pro grave. Eu vou repetir a ideia do tema, só que com notas agudas, né? Duas oitavas acima. É, ó, você vai dar um slide pro 17 na segunda, indo pro 19 na primeira duas vezes. Agora na primeira, 17, 19, bend de meio tom. Depois três palhetadas. Quatro. Então, ó. Esse bend aqui, eu dei o bend de meio tom, agora eu pego o bend ali em cima e dou o bend release. Ao contrário, ó. Bend, desce, liga pro 17, toca de novo 19 e 17 na segunda. Ficando a melodia assim. Agora, eu vou fazer um padrão aqui, ó. Sempre repetindo essa nota. 17, 16, 17. 17, 16, 17. Agora vou com uma nota na primeira corda. Volto pro 17, 16, 17, outra nota. 17, 16, 17, outra nota. Então, esse 17, 16, 17 sempre vai estar entre uma nota. Que são quais notas? 16, 17... 17, 16, 17, agora 15, 17, 19, 20, 19, 17 e 15. Então de novo, ó, lentinho, sempre eu não vou falar o 16, 17, 16, 17, porque é muita nota para falar, né? Então sempre vai ser 16, 17, 17, 16, 17, 15, 17, 19, 20, 19, 17, 15. Desse 15, esse arpejo é baseado, essa melodia aqui, com esse padrão de repetição, é baseado em cima de Mi menor. Depois a gente vai com um padrão parecido em Dó. Que agora o padrão de repetição vai ser no 13, 12, 13. Então as notas de intercalar que vão intercalar são essas, ó. 13, 12, 13, 15. 14, 12, 14, 15, 17, 14, 14 não, 15, perdão, ficando assim, ó. Daí já vem pro padrão aqui do Ré agora, que seria o padrão de repetição 15, 13, 15, tá? 15, 13, 15, agora vai pegar 14, 15, 17, 15, 14, 15, até parar no 17. Então, vou fazer ele inteiro uma vez para vocês poder tentar fazer junto aí comigo, tá? Começando no 17. Quando eu toquei esse 17, vou dar um slide pro 19 e ligo pro 15, toco em cima o 17 com a palhetada para baixo e o para cima, perdão, e o 16 na terceira corda com a palhetada para baixo, ficando assim, ó. Cima e slide pro 19, liga pro 15, 17 para cima, 16 para baixo, que arpejo de Mi menor. Agora o mesmo arpejo em Ré, mesma ideia, né? Que seria do 17 pro 14, palhetada para cima ligado, depois outra para cima no 15 e baixo no 14. Tudo a gente trabalhando primeira, segunda e terceira corda, né? Mesma ideia em Dó, que seria do 15 ligando pro 12, 13 para cima, 12 para baixo. E o Si, 14 ligando pro 11, 12 para cima, 11 para baixo. Então todas elas ficaram assim. Perdão? Quando chegar nesse Si aqui, o
padrão daí ele já dá continuidade, ó. Isso seria assim, ó. Importante pegar a palhetada desse arpejo aqui, tá? Deve treinar separado isso aqui, ó. Um arpejo muito usado. Que seria do 14 pro 11, que é o Si, né? Pra cima. Depois cima no 12. 11 pra baixo. Agora fazendo sweep do 11 pro 12 pro 11, né? Terceira, segunda e primeira corda. Pra baixo. Então sempre apoiando bem a palhetada. Seria palhetada para cima na primeira, cima na segunda, depois baixo, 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 da terceira até a primeira, né, ó. Treinar isso aqui separado e vai aumentando a velocidade. No caso é uma cestina, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Põe o metrônomo lá, faz lentinho até conseguir fazer. Quando a gente faz bem rápido, a gente não trabalha mais o dedo 1 aqui, ó, do 11 pro 11. Se ele já tá no 11, a gente deixa pestando. Daí é importante o rolling. O que é o rolling? Esse movimento. Porque se eu deixar parado, fica sujo. Se eu... Daí fica bem limpinho, porque eu tô só mostrando o som das notas que eu quero. E não todas elas juntas, né? Juntas num loop vai ficar horrível. Então, olha só, a sequência seria assim, ó. É uma vez esse arpejo, depois duas vezes a ligadura embaixo e mais uma vez o arpejo. Depois a mesma coisa no Dó aqui, ó. Nas notas que você já sabe. O mesmo desenho, meio tom acima. Ó, uma, duas ligaduras. Essas duas ligaduras, duas palhetadas pra cima, tá? Então, uma vez o arpejo, duas palhetadas, outra vez o arpejo. Mesma coisa no Ré, que seria um tom acima. Uma vez o arpejo, duas palhetadas, outra vez o arpejo. Daí a gente faz um slide pro Mi menor aqui, ó. Seria o arpejo do Mi menor agora, né? É só muda a terça pra meio tom abaixo. Dando essa abertura aqui, né? Slide 17 pro 19, ligando pro 13... Pegando 12 na segunda. Oh, perdão, pegando 17 na segunda corda pra cima, o 16 pra baixo, fazendo sweep voltando, que seria 16, 17, 15, e agora o slide do 17 pro 19. Tá? Então essa sequência eu vou fazer lenta aqui, ó. Sou rápido. Foi mal, não? Interessante, né? Lembra que a velocidade é uma consequência. Precisa fazer lento, sentindo cada notinha, né? Depois eu faço uma frase que eu uso na minha primeira dica, né? Nas dicas do Renatinho, que a gente usou lá no WhatsApp. É, eu ensinei essa dica que eu uso bastante, né? Essa palhetada assim, ó. Palhetada com ligadura. Que seria do 19... Primeiro eu vou fazer a frase. Né? Eu uso muito esse padrão. 19 com a palhetada pra cima, liga pro 20, que volta pro 19, que vem pro 17. Né? Depois em cima eu vou pegar o 20, 19, 17, só que palhetado. Então, cima aqui ligou, agora baixo, cima, baixo. E agora eu vou começar o mesmo padrão aqui, ó. No 19, 20, 19, 17, 19, 17, 16. Né? Ficou? De novo o padrão. Agora o padrão se repete aqui. Do 17 pro 19, volta pro 17, pro 16. Em cima, 19 na quarta, 17 e 16. Então ficou? Vai fazendo junto comigo. Agora eu vou só descer, ó. Perdão. Depois eu peguei, que eu toquei essas palhetada aqui na quarta corda. 19, 17, 16. Eu pego o dedo 2 na mesma corda, no 17, e faço a ligadura aqui, ó. Do 17 pro 19, 17, 16.
6. Agora a palhetada vai para a corda de baixo. É o inverso do que a gente vinha fazendo. 19, 17, 16. Agora no dedo 2, o 17, ligadura. Ligadura de quem? O 17, 19, 17, 16. Né? Ficou, ó, de novo aqui do grave, ó. Mesma coisa na segunda corda, que seria do 20 pro 19 pro 17. Agora 19, toquei a palhetada para cima e fiz a ligadura pro 20, 19, 17. Mesma coisa no primeiro, 20, 19, 17, 19, liga 20, 19, 17 e 19. Lentinho a lenteira ficou? Fazer a palhetada, proceder a palhetada. Agora o que, que eu faço? Eu faço esse mesmo padrão, só que saltando cordas. Eu faço aqui, ó. Essa frase seria o quê? O 19, 20, 19, 17. Só essa ligadura? Foi a mesma daquela primeira frase. Só que deu solto para a terceira corda, que seria 14, 12, 11. Agora 12 liga para o 14, que liga para o 12, que liga para o 11. Ficando? Agora eu vim para a quinta corda. No 14, 12, 10. 12 liga para o 14, 12 e 10. Né? Ó, pegando da terceira. Agora esse aqui é só palhetada, seria do 10 pro 8 na sexta corda, do 7 e terminando no 8, termina para cima, né? Então esse salto ficou assim, ó. Interessante, né? Agora começa uma sequência de arpejos, de Dó com sétima maior e Ré com sétima. A partir da sexta corda aqui no 8, você vai tocar a palhetada para baixo. Depois no 7, palhetada para baixo também, vai sweep, né? E 5, uma para cada corda, tá? Ó, sexta corda 8, quinta corda 7, quarta corda 5, ligando pro 7 e dando slide pro 8. Ficando assim. Agora dedo 3 no 9. Dedo 2 no 8 e dedo 1 no 7. Terminando o arpejo aqui de sétima maior. Dó com sétima maior, né? Ficando tudo pra baixo aqui, ó. Lembrando que você tem esse respiro no meio da ligadura slide, né? Agora você liga o dedo 2 e volta. Agora pega o 2 no 8, na segunda corda. 3 no 9. 4 no 10. Volta o slide pro 9. E liga pro 5. 7 com 2. E 8 com 3. Que nada mais é do que a volta do arpejo, né? Eu desci nele assim. Nota palhetada, ó. Baixo, tudo pra baixo. E aqui tudo pra cima na volta. Quando a gente chegou aqui no Dó, a gente vai fazer uma passagem no grave assim, ó. Pra ir pro Ré, a gente vai fazer, ó. No caso, o 8 ligando pro 5. Ligando pro 0, agora vindo aqui com o dedo 1, fazendo uma ligadura pro 8 e 10, que vai ser o nosso Ré, né, ó. A gente tinha dado essa palhetada pra cima, e só não vai ter mais palhetada aqui. Agora eu vou ter só palhetada a partir aqui, ó, do 9 na quinta corda, que já é aqui o começo do arpejo do Ré, né. Então 9, 7, dedo 3 no 10, dando slide pro 12. Aqui é com sétima, não é mais sétima maior, né? Dedo 2 no 11, dedo 1 no 10 e ligando pro 13 na segunda corda. Agora aqui, ó. Ó. O que que eu faço? Eu dou o tapping no 15, dou slide até o 19 aqui, ó. Volto pro 15 e ligo de novo pro 13. O 13 fica parado ali, ó. A gente tinha ligado aqui 10, 13. E volta
alta ligadura. Agora dedo 2 do 11, 3 do 12. Esse 3 pro 12 vai dar um slide pro 10, ligar pro 7, tocar o 9 na quinta corda e o 10 na sexta. Ficando assim um arpejo de ré, então. Agora eu vou fazer esse padrão. Mesmo padrão que eu fiz para ir pro ré, eu vou fazer para voltar pro dó, que vai ser o 10, 8, 0, 5, 8. Daí aqui quando tiver com o dedo 3 no 8, eu já começo novamente o arpejo do dó. Repete, repete. Quando você cansar de repetir, repete mais um pouco, né? Essa questão da repetição é que vai fazer você chegar a fazer isso automaticamente, né? Tudo que é técnico precisa virar automático, precisa você conseguir fazer sem pensar. Se você tiver que pensar em cada nota, não vai sair, né? Então você repete muito. A gente faz esse percurso duas vezes. Na terceira vez que voltar no dó, quando chegar lá embaixo no arpejo, né, ó, voltar aqui na quarta corda, só venho até a terceira e já faço um sweep aqui, ó, baixo, baixo, daí pego 12, esse é um arpejo de mi menor, 12 ligando pro 7, 8 para cima, daí baixo, baixo, baixo do 9, 8, 7, ficando, ó, você vê aqui do grave. Agora eu vou fazer outro arpejo aqui, ó. No 15 ligando, também de mi menor, 15 ligando pro 12, pegando 12 na segunda e também o 12 na terceira. Mesma palhetada, cima, liga, cima, baixo, baixo, baixo. Daí vai dar um slide pro 19, daí aqui vai ter outra frase. Então a gente vê assim, ó. Entendeu? Lento. Essa frase aqui no 19 vai ser assim, ó. Tava com 19, liga pro 15. Agora 17 vai ligar assim, ó. 17, 19, 17, 17, 19, 15. Direto, tá? 17, 19, 15. Mesma coisa em cima. 17, 19, 15. E o slide com o dedo 3, onde ele estiver, pro 12. Duas vezes tocado, daí. Mudo a chave pro agudo. Que seria isso aqui, ó. 12, 9, oitava, né? Agora um harmônico aqui, ó. Que seria do 11 pro 12, voltando pro 11. Daí pega na quarta corda o 9. Agora outro harmônico aqui, do 11 pro 9. Então ficou. Agora é só a oitava aqui, ó. Chegou no 9 aqui, pega a oitava dele, que seria o 7 na quinta corda. Agora o 9 na quarta e a oitava dele, que é o 7 na sexta. Lento. Perfeito, agora começa um pattern de palhetada, captação pro grave. E daí vem a palhetada aqui, ó. Esse é o padrão que vai se repetir bastante, que seria 3, 5, 3, perdão, 3, 5, 7. Agora 3 na quinta e volta 7, 5, 3, 5, 7, 3, 5, 7 na quinta corda. Mais uma vez lentinho para você entender bem o padrão. 3, 5, 7, 3 na quinta, volta para a sexta. 7, 5, 3. Depois 5, 7. Daí na quinta, 3, 5, 7. É dois grupos, são dois grupos de sextina, ficando, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora esse mesmo padrão que eu fiz aqui, eu vou fazer da quinta para a quarta corda.
que seria 5, perdão, 3, 5, 7. Agora na quarta, 4, vai voltar para a quinta. 7, 5, 3, 5, 7. Na quarta, 4, 5, 7. Não tem 3, é 4 na quarta, né? Ficando assim. Então, na quinta, na sexta, o padrão. Agora na quinta. Agora o padrão na quarta para terceira, o mesmo padrão, esse aqui. Que seria 4, 5, 7, 4 na terceira, voltou para a quarta. 5, 7, 5, 4, 5, 7. Na terceira, 4, 5, 7. Certo? Então ficaram esses três padrões repetidos, né? O primeiro, segundo e terceiro. Né? Ó. Repetir bastante isso, né? Você pode treinar das duas formas, tá? Como treino, né? Fazer aberto. Acrescenta uma compressão natural legal, né? Quando chegou aqui, eu volto pro grave e faço. É um outro padrão, é só o segundo padrão que se repete, que seria 3, 5, 7, 3, 5, 7. Agora a partir da quinta corda. 3, 5, 7 na quarta, 4, 5, 7. A partir da quarta. 4, 5, 7 na terceira, 4, 5, 7. Ficando assim. Agora eu vou repetir aquele anterior, que seria 4, 5, 7 na segunda, 5, volta para a terceira, 7, 5, 4, 5, 7, segunda, 7, perdão, 5, 7, 8, ficando, certo? E depois repete agora esse padrão aqui, só que ele não vai ser inteiro, vai ser na segunda corda. 5, 7, 8, primeira, 5, volta, segunda, 8, 7, 5, isso mesmo, e termina no 7 na primeira, então, lentinho, então o padrão inteiro lento ficou assim, ó. Seria, ó, o 7 ligando pro 8, 7, 5 e tocando o 7 novamente. Eu uso muito palhetada pra cima. Tá vendo? Eu gosto do kick que a nota dá. Essa última nota, deixa ela suave. Vai pra oitava dela, que é lá no 19. A mesma frase que você fez aqui, vai fazer aqui. Né? O mesmo padrão, só que vai dar 19, 20, 17, né? E volta pro primeiro, tá? Agora eu faço. Que seria duas vezes o 5, ligando pro 7 e terminando no 4. Na terceira corda. Agora entra uma sequência de arpejos. Sempre aquela palhetada que a gente aprendeu lá no início. Cima, liga na primeira, cima na segunda, agora da terceira até a primeira, sweep. Terceira, segunda, primeira. Certo? Então o primeiro arpejo aqui de Mi menor vai ser do slide aqui. Entra no 7, ligando pro 3, segunda corda 2, terceira corda 4, voltando pro 5, eu falei 2, né? Ó, vamos fazer de novo. 7, liga pro 3, na segunda 5, na quarta, na terceira 4, volta pro 5 na segunda e primeira 3, tocando lentinho. Foi o arpejo de Mi menor. Agora o arpejo de Lá menor aqui. Mesmo padrão, né? De palhetada. Só vamos mudar os arpejos. Agora as palhetadas vão se repetir bastante. Seria 8 ligando pro 5,
segunda 5, agora o sweep aqui no 5 fazendo o groove, né? Então, Mi menor, Lá menor. Só um para cada um. Agora Dó diminuto. Esse Dó diminuto vai ser assim: 8 ligando pro 5, depois o 7, agora o sweep do 8, 7, 5. Certo? Ficou. E volto pro Mi menor. Então ficou a sequência: Mi menor, Lá menor, Dó diminuto e Mi menor. Daí repete. Mesma quadra. Agora salto aqui pro outro Mi menor, né? Que é do 12 pro 7, 8, 9. E sweep do 9, 8, 7. Agora Lá menor aqui, ó. 12, 8, 10. 9, 10, 8. Depois o Mi diminuto. 12, 9, 11, 12, 11, 9. Si, 14, 11, 12, 11, 12, 11. Agora Fá sustenido diminuto. 14, 11, 13, 14, 13, 11. Lá diminuto. Mesmo padrão do diminuto serve para todos, né? Só muda as casas, é claro. É 15, é 17, liga para o 14, 16, 17, 16, 14. Agora o Si, o último acorde, arpejo. 19, 19, liga para o 14, pestaninha com o dedo 2 aqui, ó. E tem o rolling também, né? Ó. 19, ligou para o 14, 14, 14, na segunda e terceira, voltando. Voltando até na 14, 16. Então, 19, 14. Agora, 16, 16, 16, 14 na primeira. E terminando na segunda corda, na casa 17. Ficando aqui, ó. Então, a sequência de arpejo eu vou fazer ela inteirinha. Você deve treinar isso aqui separado, né? Dá pausa no vídeo aí e fica repetindo essa sequência de arpejos, que é bem legal. Ó, vou tocar sem falar, né? E bem lentinho. Perdão, aqui era o Si. Vamos fazer de novo essa sequência então. Começando no Mi menor. Vou fazer um pouquinho mais rápido agora. Perfeito? Agora tem uma sequência de oitavas aqui, ó. Seria na terceira corda, do 16 para o 17. Agora toca o 20 na primeira. E agora ao contrário, 17 na terceira, voltando para o 16. E a oitava dele, que é o 19 na primeira. Treina aí, gente. E vai continuar descendo. Agora do 16 para o 14, dando a oitava no 17. Certo? A gente fez uma sequência de 3, ó. 1, 2, 3. Agora eu subo e faço outra sequência de 3. Que ficou do 14 pro 16, pegando 19 na primeira. Agora 16 pro 14, pegando o 17 na primeira. Agora do 14 pro 12, pegando o 15 na primeira. Agora outra sequência de 3 vai ser. Que seria do 12 pro 14, 17... 12, 14, 12, 15, 12, 11, 14, certo? Então ficou as três sequências.
na sequência é só assim, ó, do 12, do 11 pro 12, dando oitava no 15, voltando pro 12, pro 11, 14, e agora termina no 12, 11, é um vibrato, vibrato exagerado. As três sequências um pouquinho mais rápido. Lembrando que sempre nessas oitavas você precisa levantar, não é para deixar suar, tá? É se levantar. Entenderam? Perfeito. E a parte final agora? Eu pego aqui e faço, ó. É captador da ponte. Essa ideia aqui, ó. Palhetada sempre, duas para baixo, no caso um sweep, e para cima e liga. Seria a repetição dos dois mis aqui, né? Ó. Mi da segunda com mi da primeira. Não é tudo, não é só o mizinho, eu já vi gente tocando. Fica bem mais fácil, né? Mas não é essa sonoridade que eu tava buscando, tá? Porque a sonoridade da repetição muda o timbre, né? Ó, então o sweep tem outra sonoridade. É aqui que tens essa nota e aqui que tens essa aberta, soa bem diferente. Sweep, agora pegou a terceira e puxou, fez ligadura. Sweep, pegou a quinta e puxou. Sweep, pegou a sétima e puxou. Oitava, sétima, quinta e parou na terceira e zero. Ficando mais lentinho. Agora eu faço uma penta para fechar. Slide pro 5 e o 0 de novo. Agora 3, 0. Agora na terceira corda. 4, 0, 3, 0, 2, 0. Sempre a primeirinha, o 0, né? 3, 0, 4, 0. Quando? Vai e volta até o 2, né? 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 0. No 0 seco. Agora penta total aqui. E seria a terceira corda solta, ligando pro 2 e voltando pra ela solta. Agora, do 2 da quarta, puxa. 2 da quinta, puxa. O 3 da sexta, dá um bend, né? Chega a ser meio tom, tá? Um bend de um quarto. Depois as duas. Eu faço aqui, ó. O vivo eu faço aqui, né? Seria os harmônicos da segunda e terceira corda na sétima, no sétimo traço. Harmônico natural, né? E depois é no quinto traço da terceira, segunda e primeira. Só que tudo soando junto, né? Beleza, pessoal? É isso aí, treine cada parte, vá fazendo por trecho, entendeu a primeira parte? Repete bastante aquele trecho, quando ele estiver bem na tua mão, pega mais um trecho, assim vai. É bem longo, tem bastante técnicas diferentes, então com certeza quando você estiver dominando o solo inteiro, você vai ter um domínio técnico já um pouco melhor por essa variedade de técnica que tem na The Moment. Um abraço e até a próxima música.